Sejam muito bem-vindos ao meu canal, me chamo Davi Soares, corretor de imóveis e olha que propriedade eu vou te apresentar aqui em Mairiporã. Propriedade, pessoal, contendo 2.698 metros de terreno, a propriedade de esquina, com 600 metros de área construída, a 1 km aqui da rodovia Fernão Dias, 40 quilômetros de São Paulo, fica até o final desse vídeo. Porque é uma propriedade fantástica. E eu vou te mostrar todos os detalhes dela. Pessoal, e o valor desse imóvel aqui? R$1.800.000, venda por exclusividade. Olha só, pessoal, o salão maravilhoso aqui de festa. Inclusive, ela está aqui enfeitada. Porque houve um casamento aqui nesse sábado que passou. E eu pedi, pessoal, para os proprietários manter o enfeite aqui, justamente para que pudéssemos apresentar o vídeo toda enfeitada, para você ver como que ela fica linda. Olha que maravilha. Então, a propriedade que dá para você também usufruir como um negócio, né? Você está alugando aí para festas de casamento, com esse salão aqui maravilhoso para eventos. Olha como é amplo, mostrando aqui de todos os ângulos, olha o acabamento do telhado, perfeito. Muito bacana, né, pessoal? Linda, essa propriedade aqui é linda, pessoal, linda mesmo. A casa sede que nós vamos apresentar adiante. É 3 dormitórios, sendo uma suíte. Propriedade aqui com uma estrutura maravilhosa, tanto para você que procura para morar, como para lazer. Nós entramos por aqui. Esse é o portão de entrada. Aqui temos o portão social. Vou pegar desse ângulo aqui. Estamos apresentando no final de tarde. Uma tarde maravilhosa. A parte de paisagismo dessa propriedade aqui é muito linda, propriedade toda murada. Água de poço artesiano com 130 metros de profundidade, como também você tem a opção da água de rua. Aqui temos uma casa de hóspede com um quarto, sala e cozinha que nós vamos apresentar agora. Então aqui, pessoal, temos a casa de hóspede. É uma casa contendo uma sala,
Inclusive, quando você for alugar um imóvel, caso seja, né, para essa necessidade, você pode estar utilizando aqui para a hospedagem. Banheiro bem completo aqui. Um quarto amplo. Temos aqui três beliches e ainda com espaço para mais colchões. E a cozinha. Uma casa muito boa aqui para hóspede. Ou então você pode estar adquirindo essa propriedade para morar aqui duas famílias. E aqui temos uma área de serviço. A casa fica bem ao lado do salão que eu acabei de apresentar para você. E agora vamos apresentar aqui o restante da propriedade. Fico retornando na entrada aqui para você entender, tá? Nós apresentamos aqui o salão, já apresentamos a casa de hóspede e ao lado do salão temos aqui essa sala. Olha só, pessoal, vai notando as plantas, como tá bem cuidada. Essa propriedade, o capricho, né? Olha só que bacana. Olha que espaço maravilhoso para você passar aí as suas tardes, principalmente uma tarde maravilhosa em que eu estou apresentando aqui essa propriedade. Olha que linda. A parte aqui de. Tem umas samambaias, tem algumas plantas aqui. E agora entrando aqui, pessoal, de um outro ângulo, eu estou mostrando, apresentando aqui com muito detalhe esse espaço aqui, porque é lindo, eu achei lindo. E ainda, retornando, ó, nós vamos apresentar o campo de futebol. E para apresentar o campo, nós temos que retornar. Aqui na entrada e acessar aqui, ó, essa escada. Então a propriedade completa com casa, churrasqueira, piscina, campo de futebol, salão de festa, salão de jogos, toda murada, água de poço, artesiano, água de rua. Documentada, escritura registrada. Olha que campinho maravilhoso, pessoal, para você bater uma bola aqui, hein? Olha, todo telado, lindo. E daqui temos aqui já uma vista bem bonita também da casa. Olha que maravilha o campo. Fazer um giro aqui. Olha que panorâmica aqui, maravilhosa. Toda murada, pessoal. A propriedade está colada na rodovia Fernão Dias, a menos de 1 quilômetro. Muito linda mesmo, tá? E agora nós vamos retornar novamente lá da entrada. Repetindo, do lado direito apresentei casa de hóspede, salão de jogos, desculpa, salão de festa. Do lado esquerdo aqui apresentamos o campo de futebol, society. Olha que árvore bonita, toda enfeitada aqui com flores. Estou mostrando bem o paisagismo dessa propriedade porque é realmente fantástico, lindo, pessoal. E aqui temos a área gourmet. Uma área gourmet, a propriedade com estilo rústico,
Então você vai perceber pelas mesas aqui, mesa rústica, fogão a lenha, forno, local aqui para você servir o café da manhã, enfim. Maravilhosa, né? É que é o campo que acabamos de apresentar. Eu tenho que ficar atento, pessoal, porque ela tem muito detalhe. Aqui não fica um detalhe sem apresentar. Aqui temos o canil. Eles armazenaram aqui essas cadeiras, tá? Lembrando que a venda será de mobiliada, tá? Não de porteira fechada, porque ele pretende deixar 85% da mobília. Alguma coisa ou outra ele vai acabar tirando, tá? Por exemplo, como as mesas que você percebeu ali no salão, teria que ser negociado à parte, caso você tenha interesse. E olha o portal aqui, pessoal, maravilhoso. Ela está pronta realmente para atender aí quem quer fazer casamentos, né? Ou para você que não quer mexer com isso, mas passar os teus finais de semana. Casa linda, muito linda. Aqui temos salão de jogos. Um ótimo salão aqui com mesa de pingue-pongue, mesa de sinuca, pimbolim. E essa é a casa, a casa sede. E nós vamos acessar ela por aqui. Lembrando, pessoal, que essa casa, essa propriedade, ela possui duas entradas para carro, tá? Já vou te apresentar a outra logo mais. Aqui temos a área de serviço. Cozinha, com certeza, né? Todos esses planejados devem ficar. Mostrando de um outro ângulo aqui. Deixa eu te apresentar aqui a sala. Sala com pé direito elevado. Pé direito aqui, pessoal, olha. Deve ter aí uns 6 metros. Aqui temos um lavabo. Uma sala com lareira. Olha o pé direito. E essa vista que você possui aqui, maravilhosa, de quando você sai da sala. Olha só. Toda essa área que nós apresentamos, e essa é a vista que você possui da varanda aqui da sala. Essa piscina aqui, olha que piscina maravilhosa com a cascata. Linda, né? Que propriedade maravilhosa, pessoal. Charmosa. Uma vista aqui maravilhosa. Tenho certeza que você vai ficar encantado com essa propriedade aqui. E documentada, tá? Local maravilhoso. Então retornamos para a sala. Deixa eu te apresentar agora os dormitórios. Começando pelo lado direito aqui, lembrando que se trata de uma casa com 3 dormitórios, sendo uma suíte. Bem espaçoso, né?
banheiro social. Mais um dormitório, sendo o segundo dormitório. E o terceiro dormitório, sendo esse dormitório aqui uma suíte. Retornamos para a sala. Deixa eu apresentar para você agora o mezanino. Casa, uma casa mais antiga, mas uma casa bem confortável, com estilo rústico e completíssima. Tenho certeza que você que gosta desse estilo de propriedade vai se agradar muito. Aqui ainda temos um quartinho, eu não vou conseguir acessar. Olha só, pessoal, o tamanho do mezanino. Você pode aproveitar aquele ambiente para uma sala de estar e aqui colocar uma sala de TV aqui em cima, né? Eu faria isso. Vamos lá, pessoal, vamos retornar. Entender? Descemos aqui e vamos continuar acessando aqui as escadas. Esse acesso aqui, você sai lá na churrasqueira. Olha aí. Você tem esse acesso, que você acessa essa churrasqueira. Como você pode optar de vir por esse acesso aqui, onde você já vai apreciando essa bela piscina em alvenaria. Podemos acessar a churrasqueira por aqui também. Tá, então, tanto, né, pela parte interna da casa, como acabei de apresentar, como você vindo aqui do campo, do salão aqui de festas. Uma bela churrasqueira aqui para você acessar e tá assando aí a tua carne, fazendo o teu churrasco aí de final de semana, que é maravilhoso, né? E olha só, pessoal, que canto gostoso. Para você, gaúcho, que vai ficar pilotando aqui a churrasqueira, olha só. Gente, fenomenal, linda a propriedade, né? Lindíssima. Olha a parte de paisagismo dessa piscina aqui. Fantástico, né? Antes de apresentarmos a piscina, eu quero que você conheça que temos aqui esse canto aqui para você também sentar aqui e ficar batendo papo, conversando, passando aí essas tardes maravilhosas, mostrando um outro ângulo aqui da casa. E aqui temos outro acesso, pessoal, que você pode acessar a casa por essa entrada aqui também, ó. Tá? Então, por essa entrada você pode estar acessando também a casa. E é uma casa lindíssima, maravilhosa. Que essa é a vista que você possui entrando por essa outra entrada aqui, tá? Agora sim, vou apresentar aqui a cereja do bolo. Essa área aqui é maravilhosa, lindíssima. E olha o barulho dessa cascata aqui. Gente, olha que cascata maravilhosa. Olha aqui a piscina ampla. Essa piscina aqui eu acredito que deve
Deve ter 5 por 10, hein? Alvenaria. E aquela belíssima cascata. Olha a parte de paisagismo em volta aqui da piscina. Que maravilha, pessoal. Temos aqui uma ducha. Sai da piscina, né? Toma aquela ducha. Esse acesso aqui é a casa de máquina da piscina. Mostrando agora de um outro ângulo aqui a piscina e a casa. Comenta aí, você acha que vale 1.800.000? Eu tenho certeza, pessoal, tenho certeza que vale. É só você começar a pesquisar aí as propriedades que você vai confirmar esse valor. Estamos falando aí de 2.698 metros de área de terreno com 600 metros de área construída. Outro local aqui muito bacana para você tomar aqui o teu café. Olha que flor maravilhosa, hein? Olha só, que chique, hein? Que linda. Esse ângulo aqui maravilhoso, né? Com esse final de tarde ainda, o dia é maravilhoso para fazer fotos e vídeos. Numa chácara como essa, não tem como o vídeo não ficar bom, né? A propriedade, ela fala por si. Olha só, pessoal. Perfeito, né? Deixa eu filmar essa flor aqui que eu achei linda de perto. Vamos chegar perto da cascata, focando aqui a piscina e a casa. Olha que cascata linda. Já vi o que tem atrás da cascata, mas vamos fazer uma volta, ó. Olha só, pessoal. É isso que tem em volta aqui, a cascata com essas pedras aqui, gigante. Outro ângulo. Filmando novamente aqui a piscina. Pessoal, mostrei toda a propriedade. Se você gostou, Davi, eu me interessei pelo imóvel. Como que eu faço para entrar em contato contigo? O meu contato é o 11 940 71 7981. Entre em contato conosco e vamos agendar uma visita o mais breve possível nessa maravilhosa, nessa lindíssima propriedade. Um forte abraço a todos e até a próxima.